São tantas profissões. Mas eu ainda não encontrei nenhuma verde, Julie. Olha essa daqui, parece interessante. Nossa, muito bom mesmo. Mas é importante a gente ficar atento, porque o fato de ser engenheiro agrônomo ou engenheira agrônoma não quer dizer que seja um profissional verde ou que tenha um emprego verde. Entendi. Então qualquer profissão pode ser verde, sustentável ou não. O Brasil já possui 3 milhões de empregos verdes. Eu não tenho ideia do que seja, não. Para mim, profissões verdes são floricultura, esse pessoal que mexe com plantas. Verdes, quem trabalha com meio ambiente. Na verdade, eu nunca ouvi falar no termo profissão verde. Ah, sei lá, é guarda ambiental. Eu imagino que profissões verdes sejam profissões relacionadas ao meio ambiente, que estão preocupadas com a sustentabilidade. Minha opinião, acho que qualquer uma profissão pode tender a ser uma profissão verde, desde que haja consciência e responsabilidade na questão de preocupação com o planeta. São profissões que levam em conta a sustentabilidade e não tem a prática principal de ser só capitalista. Elas têm uma preocupação com o meio ambiente. Sustentabilidade está em alta, Julie, e o planeta contrata. É, Lucas, só que para isso nós precisamos de profissionais capacitados, pessoas conscientes para viverem nesse novo mundo, ou melhor, tornar esse novo mundo uma realidade. O interessante é que qualquer pessoa pode tornar sua profissão uma atividade sustentável. O que são empregos verdes? Quais as características de um profissional verde? Emprego verde, profissões verdes. Qual a diferença? O que foi, Lucas? Então, emprego verde é uma coisa e profissões verdes outra? Você já percebeu, Julie, que tudo é verde hoje em dia? É, não, eu entendo a sua questão e parece que há uma banalização das questões ambientais, né? É, e acaba dificultando a reflexão séria sobre o assunto. E é por isso que a gente tem que discutir mais e mais aqui no programa Biosfera, sabe? Esclarecer termos, desmistificar mitos. Posso te dar um exemplo, no caso, os biólogos, por exemplo. Os biólogos podem ser empregados em atividades de conservação da biodiversidade, ter um impacto positivo sobre o meio ambiente, ou podem trabalhar, por exemplo, com organismos geneticamente modificados, que têm impactos negativos ou imprevisíveis até agora. Portanto, não é a profissão em si que define o caráter verde ou não, né, da função que é exercida, e sim as atividades econômicas a que a pessoa se dedica, o posto de trabalho, concretamente, que ele ocupa dentro dessas atividades econômicas. Portanto, eu poderia definir os empregos verdes como postos de trabalho decente que contribuem para reduzir os impactos ambientais das atividades econômicas. É, mas as profissões que estão inclinadas para os assuntos ambientais são mais cotadas. Não, sim, Lucas, mas justamente por conta do debate e da popularidade do tema, só por isso. Nós estamos vivendo um processo começando a viver um processo de transição para uma economia mais sustentável do ponto de vista ambiental. Os impactos que a gente está sentindo, né, das atividades econômicas nos últimos 200 anos no planeta estão se manifestando hoje sob a forma das mudanças climáticas, dos impactos, dos fenômenos climáticos extremos que nós estamos assistindo, né, com furacões, ciclones, enchentes, enfim, secas, né, prolongadas e tudo mais. Para isso é necessário que haja profissionais capacitados, qualificados, né? É importante pensar também nos princípios de um profissional verde. Sim, até porque o fato de ser formado não quer dizer que esteja capacitado para assumir um posto verde, né? Uhum. A gente observa que são valores que devem ser inerentes ao ser humano, em qualquer profissão. É uma questão de reeducação, até porque a gente vive um momento de desenvolvimento desenfreado, de excessos. E aí essas questões vão ficando só no discurso. Isso, daí a dificuldade de aliar desenvolvimento à preservação. E diante dessa realidade, nós temos que colocar o pé no freio e pensar em uma nova maneira. O profissional tem que estar inserido, Lucas, nesse novo jeito de pensar crescimento. Mas acredito que são valores que não estão no currículo do curso acadêmico, Julie. Deveriam? Você tocou num ponto importantíssimo, a gente precisa pensar sobre esse assunto, porque isso também é um desafio. Mas nós vamos fazer uma pausa? Não, vamos fazer uma pausa. Tomar uma água, que eu tô com sede. Aqui sua caneca. são poucos os cursos que realmente incorporam essa dimensão ambiental, ainda, infelizmente. Alguns começam a incorporar, mas ainda em número muito insuficiente em relação à própria demanda que o mercado de trabalho está colocando. E mesmo quando esses cursos incorporam essa perspectiva, essa dimensão ambiental, muitas vezes incorporam só por razões econômicas, por motivações econômicas, no sentido de reduzir custos na produção das empresas. Muito poucos trabalham esses aspectos éticos, esses aspectos que têm a ver com a vida no planeta, que, em última instância, é uma obrigação de todo ser vivente hoje tentar realmente assegurar as condições para que a vida continue sendo possível no planeta Terra. Bem-vindos ao Parque Estadual da Cantareira. Alguém conhece a história? Sabe por que o nome chama Cantareira? O nome é derivado de um jarro chamado cântaro. Aqui, essa região da Serra da Cantareira era uma região de muitas águas, muita água mesmo. Tanto que a gente vai fazer uma trilha que vocês vão ver uma bica. Então, aqui é comum ter bicas d'água, ter mina, ter nascentes. É muito comum nessa região, na Serra da Cantareira. E esses jarros eram sempre depositados aonde? Em prateleiras, que eram chamadas de cantareira. Então aqui a serra ficou conhecida como Serra da Cantareira por conta dessa história. Todo o parque, ele tem uma história bem grande do início de São Paulo. Já fizeram alguma trilha alguma vez? E é gostoso, não é? Andar na trilha, escutar o barulho dos animais, ver toda a mata, né? É um contato que a gente não tem muito. Então a gente vai aproveitar bastante esse momento da trilha. Depois a gente vai subir até a Pedra Grande, onde a gente vai ver São Paulo inteira. Pode juntar agora, pode vir bem pertinho. Olá pessoal, meu nome é Alexandra, sou monitora ambiental. Esse trabalho consiste em acompanhar grupos de escolares ou qualquer grupo agendado para que a gente possa mostrar os nossos principais atrativos. Tem muita gente que tem dúvida de o que precisa ser para ser um monitor ambiental. Se a pessoa tem alguma formação na área de meio ambiente, ajuda muito na área de biológicas, ou ele é um geólogo, ou um biólogo, ou faz um curso de técnico em meio ambiente. Isso é um monitor quando ele está acompanhando o grupo. Não existe uma formação específica para isso. Geralmente, principalmente aqui, pelo menos eu posso falar do Parque da Cantareira, quando os monitores chegam aqui, eles acabam aprendendo com os mais antigos, com os demais. E o que é importante é que ele saiba se comunicar muito bem e tenha interesse nessa área de meio ambiente. Antigamente, os animais, os grandes mamíferos, eles também eram migratórios e eles iam construindo essas trilhas. E nossos antepassados iam seguindo esses animais, porque precisavam se alimentar, então as primeiras trilhas foram surgindo dessa forma. Hoje em dia, as trilhas que existem aqui no parque fomos nós que fizemos. A gente abriu essa trilha para fazer esse trabalho que a gente faz com vocês, que é de educação, para ter esse contato maior com a natureza, tá? Tem surgido muitos debates em relação à questão ambiental e por isso tem aumentado cada vez mais essa quantidade de monitores e interesse nessa área.